Qual é o truque agora? Qual é o truque? Truque nenhum. Pensa que me engana? Veio me ver aqui. Lavar a privada. E agora tá aí, de repente, me olhando. Com essa cara de quem passou fome em criança. Deus do céu, vou ter que aguentar. O que é, hein? Tá resmungando o quê aí? Fala mais alto. Qual é a armação agora? Tá fazendo o quê aqui na cadeia? Me diz. Vai, fala que eu quero ouvir. Não vai, te fala. Interessa! Veio me infernizar. É isso, né? Veio ver. Veio ver como é que eu me sinto enjaulada aqui dentro. Eu vou te dizer. Eu vou te dizer como é que eu me sinto. Eu tô me lixando pra como você tá se sentindo. Cala essa sua boca. Fecha a matraca. Quero que você se dane. Pare com esse papinho furado. Peraí. Se você não veio me infernizar... É bom demais. Você tá presa. É isso. Cale sua boca, sua cachorra sarnenta, cale. Sua nordestina tá presa. Eu não vou te deixar em paz até eu saber por que que você foi presa, com detalhe. Cale a boca! Cale sua boca! Presa! Sua desgraçada! Tá me ouvindo? Presa! Notas fiscais frias? Geladas. Mano, logo na loja da minha mãe, que é a pessoa mais certinha, mais honesta do mundo. E você que controla tudo, é o contador. Não, peraí, tem alguma coisa errada. De onde é que os fiscais tiraram um despautério desse? Bom, pois é, né? Dos talões que a Angélica vinha controlando ultimamente. Ah, é verdade. A minha mãe tinha dado esse poder pra ela e eu confesso que eu não fiscalizei. Eu acho que eu precisava, né? Tomar conta do que a Angélica tava fazendo. Pois é, parece que ela fez tudo errado. E aí vieram os fiscais e Dona do Carmo pega de surpresa, partiu pra cima deles com 4 pedras em cada mão. E aí foi esse o resultado. Um resultado absolutamente injusto. Olha, no meu tempo, eu pegava assim uns sujeitos e dava um jeito nesse pessoal que deu nota zero pra nossa escola. Não, é nada disso que a gente tá falando. A gente tá falando da Dona Maria do Carmo. Sim, a Maria do Carmo já devia estar aqui. A do Carmo, cadê? O senhor não sabe, eu vou lhe contar. Ela foi presa. O quê? É isso mesmo que você ouviu. Fui presa porque desacatei o desgraçado fiscal que teve a ousadia de me chamar de ladra. Quando todo mundo sabe que a única ladra safada e rameira que tem aqui é você. Tá querendo enganar quem com essa pose de boazinha? Bandida sim, que nem eu. Senão não estaria aqui dentro. Pelo menos eu não fico me passando por defensora dos fracos e oprimidos, enquanto só nego o imposto, tirando o pão dos pobrezinhos. Não, isso eu não faço. Que você prefere, minha querida, roubar filho dos outros. Você prefere extorquir dinheiro e assassinar pessoas. Olha aqui, diante da lei, ó, sua anta, nós duas estamos no mesmo patamar, uma de frente da outra. Sei. Me pegaram sim, mas também te pegaram, Maria do Carmo. Ou você prefere que eu te chame de Mara? Maracutaia. O leão pegou a anta sonegadora. Maravilha! Você vai ver, a tua fortuna vai se desmanchar toda em multas. E eu vou estar lá assistindo de, assim, de camarote a tua derrocada. Isso é o que você pensa. A minha mãe, ela só vai ficar aqui o tempo necessário para que tudo se esclareça. Agora você, você vai ficar aí dentro até criar um mofo. Esse gostinho ninguém me tira. Eu dividi o xadrez com Mara. Com Maracutaia, Ferreira da Silva. Mais respeito com a minha mãe. Que é, garoto? Que é? Qual é o problema? Vai bater? O que é? Nunca mais te compro sorvete. Meu filho, vem cá. Não tem mais. Achando o quê? Pare com isso de xingar meu filho. Pare. Vou parar com isso. Tá perturbando a senhora. Aí silêncio no xadrez. Silêncio.
Será que a senhora não entendeu ainda? A Angélica me usou tanto quanto usou a senhora pra se Deixe dar bem. Deixe de ser cínico, Reginaldo. Você sabe muito bem que a Angélica é uma tonta. É uma ingênua incapaz de bolar um golpe desses. Ah, não, claro. Claro, porque pra minha mãe, todo mundo é ingênuo, né? O esperto mesmo sou As eu. As compras foram feitas pra prefeitura de Vila São Miguel. Você é o prefeito. Você esteve em minha loja cuidando pessoalmente disso tudo. Porque eu tinha que ver se tava tudo dando certo. Eu tenho que prestar contas do dinheiro pra prefeitura. Ah, Reginaldo, não me venha com esse discurso de político honesto, não. Nossa, a senhora me odeia. Não. Sempre me odiou. Não, me odiou, sim, senhora. Não. Mas eu sei que você não hesitaria em botar a mão no dinheiro público. Como não piscaria pra sujar o nome de uma pessoa, mesmo que essa pessoa fosse eu, em nome de sua ambição. Conheço seu caráter, sua ambição desmedida. Conheço seu gosto por ganhar dinheiro molinho. Mesmo que pra isso tenha que sujar suas próprias mãos. A senhora tá me chamando de ladrão? Não me resta outra saída. Pois então, eu vou mostrar pra senhora agora mesmo os documentos que eu trouxe aqui e que prova a minha inocência. Não vou perder meu tempo vendo papéis tão falsos quanto as notas fiscais que me puseram aqui dentro. Se a senhora já me condenou, por que a senhora me chamou até aqui pra conversar pra comigo? Pra me dar uma chance. Pra ver se você tem a decência de confessar que tem culpa no cartório. Mas você tá fugindo do assunto. Até agora não me deu uma resposta direta. E eu te juro que é pecado mais sagrado. Se eu descobrir que tem dedo seu nessa história imunda, eu não vou apenas lhe renegar como mãe, não. Porque isso não vai lhe afetar. Eu vou lhe deserdar. Eu não vou permitir que aquela destemperada continue desancando com meu marido. Não, peraí, dona Viviane, a senhora não tem permissão. Ah, não adianta, delegado, essa aí ninguém segura. Eu já tinha rompido com a senhora. Eu só vim aqui porque a senhora me pediu. Eu vim aqui em solidariedade à senhora, minha mãe, que foi vítima, tanto quanto eu, de uma vigarista. Que desapareceu, provando que é culpada. Não, mas mesmo assim, a senhora continua achando que o ladrão sou eu. Não pense que me engana, Reginaldo. Eu não piso mais na sua casa. E quanto aos meus filhos, a senhora vai ter que explicar a razão dessa minha atitude pra eles. Se acha realmente que eu sou um ladrão, vai ter que falar pra Bruno e Bianca. E na minha frente. É isso mesmo. E como Bruno e Bianca estão aí fora lutando pela liberdade da vovozinha, eu vou já chamar os dois. Epa, epa. Só depois passar por cima do meu cadáver. E do meu também. E como isso aqui é uma delegacia de polícia e não a casa da mãe Joana, desculpe, dona Maria do Carmo, prefeito, mas a visita acabou. A visita e o sabão. Por isso mesmo que eu queira, não vou mais lavar privado. Sendo assim, vou me recolher. Ó, não quero barraco aqui na minha porta, não, hein? Não tô acostumada com essas baixarias. Aí, hein? Você ouviu o que o delegado Paredes falou? Pode ir embora, Reginaldo. Acabou. Não acabou, não, senhora. Agora é que tá começando. Se a senhora, minha mãe, escolheu ser a minha maior inimiga, vai ter que arcar com as consequências dessa escolha. Mãe, tá passando mal. É uma tonteira. Eu vou chamar o médico. Não precisa. Não, mãe, escuta o Plínio, é melhor. Não vamos facilitar, vamos chamar o médico. Médico, não precisa. Mãe, a gente chama Léo, que é da família. Já disse que não precisa de médico nenhum. Tive apenas uma tonteira. Eu não quero mais confusão, gente. Eu quero ficar sozinha, se vocês me entendem. Faz o que eu tô pedindo, por favor. Me deixe sozinha. Não esqueça, Santa Maria, que eu ainda tô aqui, hein? Nunca fui tão agredido na vida, Viviane. Minha própria mãe me desrespeitando, foi o fim, o fim. Olha, que depois dessa, eu quero mais é que a dona Maria do Carmo. Olha lá o que aqueles dois moleques estão aprontando. E aproveitando a presença do filho da dona Maria do Carmo, que por sinal também é prefeito dessa cidade, eu peço a ele sua manifestação de apoio à nossa causa. Isso aí! Aí, pai, dá uma palavrinha pra tirar nossa foto de xadrez, vai. Manda esses fedelhos pra casa imediatamente, meu rei. É, Bruno e Bianca, os dois, venham cá. Agora, vem. Opa, opa, opa. É só os dois, só. Obrigado. Eu quero os dois longe daqui.
antes de eu contar até 10. Imagina que você conte até 10 mil. É isso aí, pai. Não adianta que a gente não vai fugir da raia, não. Eu tô mandando. Chega de molecagem. Mas o prefeito não vai falar nem um pouquinho pra nós? Viva Naldo! O nosso prefeito de Vila São Miguel! Imita qualquer coisa, meu rei. Bom... Quer dizer, eu fui pego de surpresa com essa manifestação espontânea, democrática e emocionante do povo de Vila São Miguel. E com certeza vai nos ajudar, sim. Mas eu digo pra vocês que vocês não precisam se preocupar. Se quiserem, podem voltar para as suas casas, retomar as suas vidas, porque eu e a primeira-dama vamos envidar todos os esforços. Vou agora mesmo ligar para o presidente do Tribunal de Justiça. E não vamos descansar um só minuto enquanto não tirarmos Dona Maria do Carmo da prisão. Que estrondo foi esse? O que está acontecendo? Ave Maria, é o fim do mundo, é? Não, Anta Maria, não é o fim do mundo, pelo contrário. Ei! É o começo. Gente, o que está acontecendo? Alguém me diga, socorro, por favor, venham aqui! Perdeu, perdeu! Certo. Isso mesmo. Daqui a pouco a Nazaré vai sair pela frente do que restou da delegacia. E aí a gente vai matar a saudade, né, Brasil? Ai, meus honorários. Mas tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. Porque mesmo com a cidade vazia, um acidente desse não vai passar desapercebido. Daqui a pouco vão começar a aparecer os curiosos por aqui. Acho melhor a gente sair fora. Aldo, aquele carro ali não é o da polícia? Não, não. Pode ficar calmo. Aquele carro ali é o carro do resgate. Vai ser ele que vai pegar a Nazaré e vai levar ela daqui. E quem é que vai levar a Jamanta? Ninguém, seu Josi, ninguém. A Jamanta foi roubada exatamente pra isso e vai ficar engastanhada aí. Vivian, olha só. A delegacia do Estado, a prefeitura não tem nada a ver com isso. O Estado é que vai lá arcar com o prejuízo e descascar o pepino. Onde é que as crianças estão? Oh, garotada, como é que vocês saíram da... Oh, escuta uma coisa. Estão todos prontos? Sim. Fizeram xixi? Sim. Já? Tá. Então, olha, é muito importante, hein? Hoje, o desfile tem que ser melhor do que no carnaval. Tá bom. Tá bom? É, vamos ter que se desdobrar, viu? Porque hoje a senhora do destino não tá aqui. Dom Giovanni, na minha modestíssima opinião, eu ainda acho que a gente deveria colocar uma dublê em cima do carro, no lugar da dona do carro, moço. Mil vezes não, seu Ubirabicha. Não me profira uma profanidade dessas. A Maria do Carmo não terá jamais dublê, porque a Maria do Carmo é insubstituível. Ah, mas nesse ponto, Jeová, fecho questão com você. Ela é única e, além disso, é a minha mulher. E em breve será a mulher da minha vida e eu o homem da vida dela. Pode apostar. Já perdeu. Vou ganhar. Perdeu, rapaz. Não, vou ganhar. Que é isso, meu pai? Enlouqueceu? Para com isso! Parem com isso, os dois! Nós já temos muitos problemas. Sem contar que a do Carmo não aparece. E os filhos dela, ó, sumiram. Ó, o Venâncio ali. Será que ele não vai ao desfile? Não custa nada ver se ele tá precisando de alguma coisa. E aí, primo? Tudo bem? Tudo bem. Vocês não tinham que estar no desfile? A gente já tá indo. Mas a gente resolveu voltar pra fazer mais uma tentativa com o delegado Paredes. É, quem sabe ele não libera amanhã pra ir pro desfile se a gente se comprometer a trazê-la de volta pra cadeia assim que acabar. Eu acho meio difícil, porque o delegado é muito roda presa, mas é sempre bom tentar. Posso ir junto pra dar uma força? Claro, vem, vem. Entra aí, bora. Ai, moço, graças a Deus, me diga que barulho foi aquele que eu me tremi inteirinha. Era uma coisa tão horrorosa, tão assustada. Quem é a Nazaré aqui? Sou eu.
Maria de Nazaré Tedesco. Pessoa. Qual delas? Agora trata de entrar aí. Oh, gente! Que marmota é essa? Marmota? Eu só tô vendo uma anta aqui. Ah, e na jaula. Depressa, tem gente lá fora nos esperando. Vambora. Você falou que eu ia mofar aqui dentro. Que chato, né? Quem vai mofar agora aqui é você. Não se preocupe não, sua lagarta de pelo. Alguma coisa vai dar de errado em seu caminho. Você não pode escapar de sua sina. Você vai voltar pra cá, tenho certeza. Na... Abre a sua boca! De praga, sua horrorosa! Vambora! Sua desgraçada, volte aqui! Que é? Que é? Tá olhando o que é? Eu sou uma prisioneira VIP, vipérrima. E tô sendo resgatada aqui em grande estilo. Meu nome é Maria de Nazaré Tedesco. E esse circo todo aqui foi armado pra me tirar da cadeia. Se vocês quiserem, podem falar pra imprensa. Maria de Nazaré Tedesco, a lorona gostosa, fugiu. Vambora. Pelo amor de Deus, moço. Não é possível que a gente deixe aquela cachorra desgraçada sarnenta escapar assim sem a gente fazer nada. Faça alguma coisa! Vou fazer o quê, dona do Carmo? O que que eu vou fazer? Peraí! Dona do Carmo! Que foi, Michel? Olha aqui! Aqui, dona do Carmo! Ah. Eles esqueceram de me revistar! Deixaram meu celular comigo! Ave Maria, Deus seja louvado, pois tá esperando o quê? Ligue pro delegado Paredes, diga pra ele vir imediatamente pra cá. Tá comigo? Ai, graças a Deus, obrigada, meu Deus! Liga! Viva São Miguel! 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 Vamos rezar pra que tudo dê certo nesse desfile! Toma, passarinho, faz o gargarejo que vai ser bom, faz? Ai, obrigada, Bia. Eu tô tão nervosa. Isso daí é uma receita pra soltar a garganta, viu? Dizem que foi um mago que ensinou pro mestre Jamelão, entendeu? Mas e agora? Já tá na hora do desfile? Bom, a do Carmo disse que já estava chegando. Será que aconteceu alguma coisa? Senhores. Puxadora, anuncia, por favor. Olha a senhora do destino aí, gente! Alô, Baixada! Olha a Vila de São Miguel aí, gente! Chora! Alô, alô, Baixada, diz o ditado, quem espera se alcança, quem é bom já nasce feito, nunca perde a esperança. Alô, alô, Baixada, diz o ditado, quem espera se alcança, quem é bom já nasce feito, nunca perde a esperança. A senhora do destino, é força, é fé. Retirante do sertão, é alma e coração, com seus filhos, fugindo da fome e da dor, em busca de sonhos de amor. Maria do Carmo chegou, em meio à revolução, o povo lutando, seguindo a canção. E a luta continua, de noite, noite e dia, quem podia imaginar o destino de Maria? E a luta continua de noite, noite e dia. Quem podia imaginar o destino de Maria? Uma história, uma história, um caso de amor. O jornalista, o tempo passou sem aviso, chegou. Lá na Vila São Miguel, que a vida reclamou.
bate com afeto e calor. No trabalho mostra o seu valor. Alô, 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 alô. Baixada, desesperado. Quem espera sempre alcança. Quem é bom já nasce feito, nunca perde a esperança. Alô, alô. Baixada, desesperado. Quem espera sempre alcança. Quem é bom já nasce feito, nunca. Desculpe eu ter vindo sem avisar, mas é que eu quero resolver de uma vez por todas essa questão do quadro de Cesar. Dona Guilhermina, se a senhora veio reclamar porque eu entrei com recurso na justiça... Você não vai precisar de recurso nenhum, Sebastião. Por que a senhora está dizendo isso? Na certa, o juiz já decidiu a seu favor. Sim, porque eu sou um homem pobre, mas eu conheço meus direitos. Eu não vou abrir mão disso. Eu sei quais são os seus direitos, Sebastião. Sabe? Eu vim aqui para lhe dizer que eu reconheço que o quadro de Cézanne é seu. Dona Guilherme, a senhora tem certeza do que está dizendo? Absoluta. Eu estava enganado quanto ao quadro. Ele é seu por direito. A minha mãe deixou o Cézanne para você, Sebastião. Isso agora está muito claro na minha cabeça e eu quero devolvê-lo sem que seja preciso você ir à justiça para reclamar a posse dele. O que foi que fez a senhora se convencer disso? Eu prefiro não dar detalhes a respeito. Mas eu tive provas incontestáveis de que a minha mãe lhe deixou esse quadro de herança. Eu também gostaria de pedir desculpas por ter levantado suspeitas sobre a sua honestidade. Pode leiloar o quadro, Sebastião. Mas que tal duas condições? Financiar o diário de notícias? Mas essa foi sempre a minha intenção. E com o dinheiro que sobrar, criar a Fundação Josefa de Medeiros Duarte Pinto de Amparo às Artes. Uma fundação? Isso mesmo. Uma fundação com a finalidade de apoiar, de incentivar, de financiar novos talentos artísticos neste país que anda tão carente desse tipo de apoio. Uma fundação que perpetue o nome da minha mãe, como você tanto deseja. Seria uma honra. Pois eu não abro mão de fazer parte disso, hein? Nós vamos trabalhar juntos. Você e eu na fundação. Você, eu e Dirceu de Castro no lançamento do Diário de Notícias. Ela vai se mandar pra bem longe das nossas vidas. Certeza, certeza também eu não posso dar, né, Bíblia? Mas do jeito que ela ficou apavorada... E ainda mais com a bolada que eu deixei dentro daquele envelope pra ela, Bíblia... Bíblia, só se a Angélica fosse realmente muito burra pra resistir a esse convite à aventura. Portanto, eu acho que é quase certo que ela deu fora. Quer dizer, o que vai fazer com que a nossa versão sobre as notas fiscais frias prevaleça. Ou seja, que Angélica foi quem armou tudo... E ao ser flagrada pela blitz dos fiscais da Receita, ela se mandou. De qualquer forma, é bom a gente se manter uns tempos na encolha, hein? Pra evitar novos confrontos com a Dona Maria do Carmo. Já que a gente não vai poder contar nas nossas futuras batalhas contra ela com a nossa principal aliada, a NASA. Que a essa altura também já deve estar bem longe. Mas ela vai voltar, Reginaldo. Quanto a isso, eu não tenho a menor dúvida. Ela vai voltar. Será que ela vai demorar? Estão pensando que eu vou sair da vida deles pra sempre? Estão muito enganados. Só vou tirar uma licença remunerada. Graças aos 100 mil que eu arranquei do flageladão. Mas não se preocupem. São gamongas, ingratas e antas nordestinas. Voltar.
Minha casinha, querida. Vou ter que deixá-la mais uma vez. Culpa daquela gente idiota que insiste em me perseguir. Mas eles vão ver o que é bom. Baixada, vale o escrito. O escrito está lá em cima. No meu espelho. Tô precisando de muleta ainda. Pai, você tá fraco, pai. Vem, seu Jacques, cuidado, devagar. Peraí, gente, o que é aquilo ali na casa da Nazaré? Quem é aquela? Tá parecendo a... É a Nazaré que eu conheço, aquela peruca. Meu Jesus amado, e o policial a paisana que tava aí a manhã inteira, cadê? Uma hora dessas. Não, não acredito. Eu não acredito que a besta fera fugiu de novo. É. E bem debaixo das nossas barbas. É. Mas dessa vez ela não vai longe, não. Eu decorei a placa, pai. Vamos, bom, vamos, vamos. Vamos, cuidado devagar, seu Jacques. Jacques, cuidado devagar. Não tem outra saída, Angélica. É se mandar ou cair fora. Como se minha felicidade tivesse preço. Pensei que a gente fosse conversar na nossa casa. Na nossa casa? Vem cá, quem disse que aquela casa ainda é sua, hein, Angélica? A minha mãe fez questão de te receber aqui na loja. Porque é aqui que a gente recebe as pessoas que não são na família. Vai, vambora. Fornecedor de cerâmica, tá tudo certo, viu? Tem uma... Plínio, meu filho! Graças a Deus, você chegou. Mãe, Leandro, essa aqui é Dona Belmira. É a mãe da Angélica. Como vai? Prazer. Eu seria muito irônica se lhe dissesse muito prazer. É, eu entendo. Talvez se eu lhe conhecesse melhor, talvez eu possa lhe dizer um dia isso. E quanto a você, Angélica? Olha, do Carmo, antes de tudo, eu queria que você entendesse... Ah, pelo amor de Deus, minha filha, você me conhece muito bem. Você sabe perfeitamente que eu não posso entender uma coisa que você não me contou o que aconteceu. Portanto, eu tenho todo o tempo e toda a paciência do mundo para lhe escutar. Pode começar a contar a sua historinha com todos os detalhes. Pode começar. Thank you.
Ai, a gente também não precisa ficar dando show pro bairro Peixoto. Ah, precisa sim. Quero que todo mundo saiba quem que manda agora no pedaço. É, e o pedaço sou eu. É, quero que todo mundo saiba que o capitão de fragata já era. Ai, eu vejo. Ah! Pai! Ele viu o beijo. Você não devia estar em casa convalescendo? Devia sim. Qualquer coisa seria melhor do que ver vocês dois atracados aí, como animais no cio. Que é isso, pai? O cordeirinho mamão e a burra velha. Que é isso, seu Jacques? O senhor me respeita, tá? Pra casa os dois. Já. Hoje vocês vão me ouvir. É melhor encarar de uma vez, né? Que remédio, né? Vocês vão na frente, por favor. Vou atrás vigiando.